Okay, top, great. Fantastic. Can't wait till next week. Super, super cool. Yes. Ngayon, applause for Adri. Yes. Celebrate, amo na chance namin. Mati ma pa, Adri. Mati, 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 mati. No, fantastico. Adri, lia, lia, bom número de telefone? Meu número de telefone é 513-4190. Correto. 5-3-4-1-90. Então, nós vamos pôr o screen para vocês que pedem antes conscientemente. Sim, que eu pego o papel, verá. Sim, para não posso escutar. Mas é algo que eu sabia sempre, que eu pego o papel. Sobre a MSC Sali, sobre o que tem interesse verdadeiro. Sim. Não como te chama para curiosidade. Correto. Sim. Correto. Sim, nós vamos pôr a pantalla para que dá a dry riba e banner. Então, já vou saber que outros se manja mais, mas tem uma cita. Nós temos uma cita com a Adri. E não creio. Não, fazela. Eu te amo, creio, creio, creio. Nos tengo un pausa comercial. Sí. No, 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 no. Sí, pero ahora nos va bien. Nos va bien, ¿vos sabés cómo nos va a ir? Kiko. Nos tiene que tumbar anoche era noche. Yo, ¿verdad? Un combinación, ¿verdad? Yo. Sí, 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 sí. Shona, no va a ir nunca a mi nada. Bueno, estoy como un beso, un beso. Eso. More sexy than the girl that won't. But-